Stars in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. Come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa quarta-feira, dia 29 de setembro de 2021. E no vídeo de hoje eu vou estar mostrando uma novidade. Parece que muita gente já sabe fazer isso, mas para quem não sabe e está afim aí de trocar rodas, é, galera, principalmente se você faz aí ainda os carros aqui da oficina de tunagem, né? O merge dos carros aqui dos clientes, tá bom? Galera, simples e fácil e é solo. Vamos utilizar o método de duplicação. Já trouxe o meu centro de operações para cá, próximo aqui da entrada da nossa oficina de tunagens, tá? Lembrando sempre, tá, galera, que a oficina tem que estar completamente cheia para que a gente possa estar obtendo, né, o alerta de substituição, ok? Simples, rápido e muito fácil para estar fazendo isso, ok? A gente vai precisar de alguns requisitos e um deles, tá, galera, a gente precisa ter o traje scuba. Se você não tem o traje scuba, é o traje de mergulho, vá em qualquer loja de roupas, tá? Compre um, coloque aí no seu inventário e procure aí qualquer mar, piscina, lagoa e deixe o traje aqui, ó, o cursor em cima do traje, e assim que a gente entrar, aparecer o cilindro, clique no traje sem parar para que a gente possa estar bugando isso aqui definitivamente. Se deu certo, registre-se como presidente do motoclube ou chefe do seguro service. Venha aqui em administrar o estilo, uma seta para a direita, uma para a esquerda, e o personagem já solta aí os cilindros de ar infinitamente. É porque estamos bugados, ok? Voltando agora lá para a porta da oficina de tunagens, é onde tudo vai acontecer, tá, galera? Olha só, primeira coisa, vamos entrar dentro do nosso centro de operações móvel, e aqui dentro é a única forma de fazer isso. Temos que ter o nosso Magic Slot, exatamente, o slot mágico. Se você não sabe fazer, vou deixar no primeiro comentário fixado que eu trouxe aí uma maneira simples e rápida de estar fazendo isso aqui. Vamos sair aqui fora e o que a gente tem que fazer é, como sempre no glitch de duplicação, vamos explodir esta moto aqui, ok? Ou seja, o seu elege, ou melhor, o seu slot mágico. Vou chamar o Lester para estar tirando a polícia e em seguida vamos ligar para o mecânico e vamos solicitar o veículo que a gente quer transformar. Tem que estar em outra garagem que não seja aqui na oficina de tunagens. Esse veículo eu fiz ali, tá, galera, o merge com os veículos de cliente, então eu vou estar trocando as rodas dele porque eu não quero essas rodas, apesar que fica muito lindo com a Biohazard. Vamos chegar aqui na entrada, olha só, deu alerta, cancelem, olha só que deu novamente, só pode dar um alerta, tá, galera, então repita, olha só, cancelei, ó, deu de novo dois alertas, então temos que fazer até que dê um alerta só. Olha só, agora deu um só, ok? Então a gente pode chegar na traseira do caminhão. Assim que der a tela preta, vamos lá apertar o PS. Olha a placa, ok? Olha só, PS, vamos aguardar aqui entre 8 e 10 segundos, tá? Para quem é do Xbox, vá no menu do Xbox. Passou os 10 segundos, confirmem e a gente já está aqui dentro. Abram a porta, primeiro do motorista,
e vamos aqui fazer o esquema de estar spawnando o cilindro. Chefe, estilo, uma seta para a direita, uma para a esquerda e vamos bloquear as duas portas aí do veículo, ok? Simples, tá galera? Aproveite enquanto a Rockstar não retira esse glitch aí, tá bom? Olha só, vamos lá, agora deste lado, vamos repetir, não precisa ser muito, já tá o suficiente. Vamos sair aqui, ó, onde nos dá a opção de sair, X e triângulo ao mesmo tempo, Y e A ao mesmo tempo. Vai dar esse zoom e assim que sair aqui fora, bam, pegou a placa do nosso slot mágico. Então, este veículo agora é o nosso slot mágico. Tá bom, galera? Vamos até o caminhão para estar salvando ele de vez, setinha da direita. E agora sim, o veículo está salvo. E agora, o que vamos fazer? Vamos entrar aqui dentro da oficina, ou pode ir para uma Los Santos, enfim, para ficar mais fácil, tá galera, eu vou vir aqui mesmo na oficina. Vou entrar no veículo e vamos colocar setinha da direita. Antes, vou deixar a minha restauração aqui mesmo na oficina de tunagens, ok? Entrem no veículo, coloque setinha da direita e aqui é onde tudo vai acontecer, ok? Assim que você fizer também o merge, tá galera, com os carros de cliente, você pode fazer isso aqui de uma vez também, tá? Para duplicar o veículo em cima do seu slot mágico. Vamos vir em rodas, vamos lá. Tipo de rodas, eu vou colocar esportivo, tá? Pode ser usar os originais ou então os cromados. Vou vir no número 24, que vai ser a Big Bar, ok? E antes, vamos vir aqui em configurações, rede, e vamos deixar em cima de conectar-se à internet. Volte para o jogo e vou deixar um mapazinho aqui para vocês. Caso vocês não consigam enxergar e identificar, vou deixar também lá no Discord, tá galera? Para quem quiser pegar uma cópia disso aqui, tá bom? Então, vamos lá galera, assim que eu confirmar a compra, temos que ser rápido e ligeiro e desconectar. Olha só, venho aqui, desconecto, volto para o jogo, confirmem o alerta e a gente será mandado para o modo história. Começou a locomover as nuvens, então a gente já pode reconectar a internet. Chegando aqui, crie uma nova sessão de convite e retorne. Estou dando uma super acelerada justamente para o vídeo não ficar muito extenso e nem cansativo, ok? Galera, aproveite, simples, rápido e muito fácil, tá? De estar fazendo isso aqui, tá bom? Olha só, já estamos chegando aqui de volta na sessão. E assim que a gente chega, tá galera, se tudo ocorreu exatamente como a gente planejou, o nosso veículo que estava com as rodas Biohazard, agora está com a BAM! Big Bar, exatamente. Então, simples, rápido e muito fácil. E o melhor, né galera, é solo, exatamente, inteiramente solo. Bom, acessei a oficina, se você quiser fazer alguma modificação, eu vou mesmo colocar só as faixas aqui no pneu, quem quiser que não fique com as faixas, tudo bem, fica a seu critério, tá galera, mas ficou insano essa cor, né, que eu já tinha feito aqui os carros de cliente e aproveitei para estar fazendo esse Dominator GTX, insano, ok galera, olha só, prontinho. Galera, para não se esquecer, este veículo ainda continua sendo o nosso slot mágico. E para estar salvando este veículo, né? A gente vai precisar, tá? Ou de fazer uma nova duplicação, como a gente fez, simples e fácil, solo, tá? Ou então passe para um amigo, tá? E depois o amigo te passe para estar salvando de vez este veículo. Porque quando você desligar o console, tá? E voltar para o jogo, toda a tunagem estará perdida. Ok, galera? Like no vídeo, é a única coisa que eu peço.
para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora, ok? E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitum Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.